Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Se você que não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e participe aí do, do EAD. Isso aqui eu faço para a galera do EAD estudando e observando os pontos. E se você acompanhar aí o material gratuito que eu deixo na descrição do vídeo, você vai conseguir entender um pouco, tem algumas estratégias lá também. Não Seja Membros eu tenho estratégia também para você estar tá operando mini dólar no Friends VIP. Então, se você quiser acompanhar lá, tem também. E entra no EAD para aprender alguma coisa, se quiser. É, para aprender de investimentos, tá? Deixa eu deixar um aviso aqui para vocês. Investimentos. É, você pode, gratuitamente, é, entrar e abrir conta na Nova Futuro Investimentos. Eles têm carteira recomendada, eles mandam e-mail para você com as ações da semana, do mês, as que rendem dividendos, tudo certinho, Tá? Como investir, assim, num clique, tá? Você chega lá, a partir de 5 mil reais, é só dar um clique, você já investe. Automático, a carteira é feita por, pelos analistas extremamente competentes, tá? Tá tudo fácil, acesso tal. Detalhe, sem pagar curso desses cara peba que tem por aí, tá? Tem muito peba no mercado, tá? E o peba, ele, ele tenta confundir vocês, porque ele, eles gastam muito dinheiro com marketing. E precisam vender curso. E às vezes a gente sabe que esse cara não consegue vender, porque hoje tive até o, o, essa, uma situação assim de ver, que onde eu estava dando treinamento, tinha 300 pessoas e o Peba, às vezes um Peba ou outro ali, tava fazendo treinamento para 15. Então é. Às vezes, a gente sabe que às vezes incomoda isso aí. E detalhe: eu nunca gastei um centavo de marketing. Tá? Nunca gastei. O dia que eu for gastar alguma coisa dessa, vai ser só para irritar os peba mesmo. Tá? Por quê? Porque não é o nosso objetivo. Nosso objetivo, do mesma forma que eu fui enganado no passado, eu tento mostrar para vocês um caminho o quê? que dá para você chegar e devagar, fazer seu dinheiro e de boa, você sozinho, sem depender desses peba, sem botar um monte de coisa na cabeça. Tá? O negócio é fazer boas negociações. Outra, outra coisa. O pessoal fica incomodado um pouco com a, com a Z4 aí. Cara, eu tenho um carro melhor que a Z4, tá? Mas eu não boto aqui. Tá? Mostrei aí a Porsche tal. Tem uma Porsche guardada. Tem, tem uns negócios aí, tá? A carro é bom? Não é, cara. Mas detalhe: você compra um carro, paga 200. Depois vai para vender por 600. Comprei o carro ano passado, 11 meses. Cara, gastei 310. O carro vale 419. Quem que sabe fazer negociação aqui? Quem que entende de dólar? Quem que entende de câmbio? Quem que entende de inflação? É o PEBA ou é quem ganha dinheiro de verdade? Eu não preciso de dinheiro de ninguém. tá? Eu não preciso nem de vender curso, pessoal. Eu estou passando aqui para vocês de boa, assim, ó, na moral. Pega aí. Quer estudar? Estuda? Não quer? Quer entrar na EAD, acompanhar com a galera, com a gente? Vai acompanhar. Não precisa nada, não se assiste aí. De boa, na moral. Mas não deixa nenhum PEBA atrapalhar vocês atrapalhar o pensamento de vocês, faça por você, pega o material, ó, faz o seguinte, pega as playlists que eu deixo disponível, tem que estar inscrito no canal, inscreva-se aí, pega essas playlists, dá uma olhada, tá? limpa a cabeça, dá uma olhada, vai olhando o gráfico, abre a sua continha lá e fica olhando, daqui a pouco você vai estar tá, o que? É, interagindo com o gráfico, olhando o negócio, começa a aprender o que é mercado, não mistura coisa que peba, bota na tua cabeça não, Tá, um monte de porcaria, um monte de bobeira. Mesma coisa que aconteceu comigo. outra coisa, não, não pode sacar dinheiro também? Eu tô na bolsa, cara. Eu sou day trader. Eu tô na bolsa. E detalhe: na bolsa, isso é verdade. Na bolsa hoje só existem 30 mil traders que ganham dinheiro. Day traders que ganham dinheiro. Day traders. Só 30 mil. Ah, é muita coisa. Não é. Não é. tá Parece que é muita coisa. 30 mil pessoas. Não é. Tá, por quê? porque já são quase 4 milhões de pessoas aí na bolsa então tem que também é muito pouco pessoal por isso que a gente às vezes tenta passar aí para vocês uma noção para vocês terem uma esperança se sair da mão desses peba vocês poderem, poderem estudar um pouquinho e, e pensar tá pensar é difícil é difícil é difícil eu não, eu não gosto nem de falar essa palavra que é difícil porque eu não gosto de limitar ninguém porque o negócio assim é é, é, é ter a sistemática dele não é que é difícil, tem a sistemática. Depois que aprende, você explode a mente ali, você começa a ver umas coisinhas. E detalhe, não precisa mesmo ficar operando todo dia, o dia inteiro. Aliás, nem todo dia, nem o dia inteiro. Então, você vai começar a desenvolver assim: pô, eu peguei a minha grana aqui, pô, saí do risco, eliminei o risco. A hora que tá bombando, bom, já, já a gente já se percebe que o cara não, não saca muito, né, de, de melhores pontos de negociação, poder day trade no futuro, né? quando fala as abobrinhas, que os cara, fala aí. Mas beleza, cada um na sua, mas eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer aqui um, vou dar umas pinceladas de investimento top para vocês, é tipo, o que vocês têm que fazer para não gastar dinheiro com curso. Mas isso aí é legal, ó. carteira recomendada, se não precisa gastar dinheiro com curso, tá? Quem quiser precisar de curso, esse cara que precisa vender curso, azar é dos cara, tá? Eles que se virem vender curso aí, tá? Não precisa, tá? Para investidor você não precisa. Agora para day trade, cara, que o negócio aqui é é, faca na caveira, mas é difícil é difícil, assim, se você acha que é muito difícil, estuda cara, olha esse gráfico, mexe vê o que, que você pode fazer, elimina essa, essa vontade de ficar milionário um dia, que a coisa vai funcionar pra você, tá, mas ó não escute os pebas, tá vamos dar uma olhada aqui né, pra, pra ver como que foi o dia hoje Mercado abriu aqui, a gente fez uma compra, quem assumiu o stop aqui embaixo, pegou parcial aqui, fez uma venda e depois novamente no rompimento a compra, a primeiro alvo aqui, segundo alvo aqui, não pegou nosso alvo, tá, pessoal? A gente marcou esse alvo aqui, na hora do almoço, onde ele poderia ir. Ele fez o pullback aqui, a gente falou desse desse ponto que ele podia fazer o pullback, nem chegou a tocar na linha de tendência também. Mercado fraco, tá fraco aqui, acumulando, né? Aí ele voltou a buscar a liquidez novamente. Aqui tem uma região de resistência bem forte, tá? E aqui é uma região de suporte bem forte. Voltou no nosso ponto e novamente trabalhou aqui, né? É, nos livros, a gente vê assim, se você segura o trade e não bota no bolso, quando você é day trader, o preço volta e te deixa sem nada, tá? Então procura sempre fazer nos primeiros alvos assim, botar pelo menos um dinheirinho no bolso, garantir uma graninha, tá? É o que a gente, a gente às vezes mostra para vocês nas operações ali, é, todos os dias, é, quando eu não tenho rotina pra fazer, quando eu não gravo alguma coisa e tal, eu simplesmente puxo o celular e gravo aqui a operação, porque é normal pra gente fazer isso aí, já que a gente faz é normal, agora eu nunca vi esses caras em mostrarem nada para mim, tá, ah é público é não sei o que, tá, tá, tá análise de um ano, dois anos, trinta anos para mim, foda-se, isso aí é a coisa mais fácil do mundo, fazer comprar uma ação aqui pra daqui dez anos que eu ver eu sei que vai dar dinheiro, a bolsa só sobe Tá? Isso aí eu sei fazer, isso é fácil. Agora vamos ver aqui, ó, o um momento aqui, o mercado no topo aí, o que, que a gente vai pensar? Você quer dizer que você não pode ganhar dinheiro, você não pode fazer nada. Tudo começa no day trade, para depois evoluir pro swing trade, position e tudo mais. Inclusive ações. Raciocina, tá, pessoal? Raciocina aí. Tá? Eu fui lá também, eu fui lá no, no Omaha, falei, fui lá com o palestra treinamento com Warren e tal vi tudo isso aí e não é muito não é o, o que o que ele fala o que ele fez como ele começou inclusive um erro tá um erro de uma ação que ele comprou do Walt Disney uh, que esses Bunda mole aí é, criticam que ele fez errado que hoje ele podia ter não sei quantos bilhões só teve um detalhe que eu peguei nessa nessa sacada que eu peguei disso aí quando ele realizou ele comprou outras ações que ele conseguiu cre com, crescer muito mais. Ah, mas se ele segurou, se ele segurasse. Se si, não existe, cara. O se si, na bolsa não existe. Por isso que a gente fala de estopa, ganha, tal. É boas negociações. Ah, se eu não tivesse comprado o BMW um ano para trás, eu não teria já usado ela um ano e ainda ganhado 80 pau em cima dela. Ganho, se eu vender, né? Se eu vender, se eu quiser vender. Tá? Se si, não existe. Então você executa. Você pensa, executa e faz. Ponto final. Só assim que a gente vai aprender o que? Ser investidor, ser trader e parar de ouvir o PEBA. PEBA só quer confundir. PEBA não sabe merda nenhuma, só confunde os outros. Tá? É bom é os bom PEBA estudar um pouco, de estudar um pouquinho melhor. Tá? Para melhorar um pouco, né? A gente sabe o que é ser investidor, a gente sabe o que é investir milhões, sabe o que é investir pouquinho, sabe o que é ganhar dinheiro com 500 reais. Tá? Sabe o que é ganhar dinheiro com um milhão, com 500 mil, com 100 mil. Sabe o que é ganhar dinheiro com isso aí? Tá? mas aqui para as pessoas aqui para as pessoas inocentes que estão chegando aqui no mercado a gente passa assim ó, ó estuda isso aqui vai devagarzinho ali a gente vai dando os toques tá se às vezes está incomodado com algum saquezinho que a gente fez numa sexta-feira uma hora e meia da tarde se você opera sexta-feira à tarde problema é do Peba que opera agora não tira as coisas de contexto para fazer videozinho de Peba para comigo não tá comigo não eu te mastigo Peba aqui não tá aqui o pessoal é o que que a gente tem aqui a gente tem é, para amanhã o preço podendo vir buscar essa região aqui tá o preço podendo vir buscar essa região e se ele se manter na ele se, se ele romper a tendência aqui o que ele pode fazer aqui também é segurar nesse ponto aqui trabalhar um pouco consolidado e voltar buscar esse fundo aqui ó voltar a buscar esse fundo. Pode terminar assim, tá? Então a gente vai aguardar essa situação. Ah, ele pode abrir e já romper nesse fundo? Pode testar aqui, às vezes romper esse fundo e já vir de uma vez aqui, ó. Trabalhar um pouco aqui, tá? Testar aqui cair de novo nessa região. Se ele chegar nesse fundo e não ultrapassar, se ele chegar nesse fundo e não ultrapassar, Eu acho mais mais difícil aqui, mas pode acontecer, dele de não ultrapassar, ele pode vir aqui também, tá? Aí a gente vai ficar atento a isso aí. Tá? E, e trabalhar aqui nessa nessa região ele está aqui na nessa linha de tendência então ele oscila muito aqui ó em cima dessa linha de tendência aqui ó tá fazendo um canal aqui ó pode até ser que seja um canal aqui tá? pode ser que seja porque no mercado financeiro não tem nada muito certo não tá pessoal então canal principalmente canal essas coisas tá então é isso aí para o índice vamos dar uma olhada no dólar mas atento aqui a esse ponto Atenta essa situação aqui e esses pontos aqui, ó, esse ponto aqui. Eu tenho mais um pontinho aqui. Tem mais um pontinho aqui, eu não marquei aqui. Amanhã eu marco para vocês. É, vamos dar uma olhada no dólar. O dólar aqui, ele seguiu a risca aí nosso o nosso nossos estudos, né? Ele trabalhou aqui, né? De lado até ele romper a linha de tendência, tá? Até que assumir stop aqui é difícil, eu sei que é difícil comprar aqui mas a gente fez a compra aqui legal pegou uma parcial aqui e continuou na tendência até buscar nosso alvo bateu nosso alvo pessoal a gente podia ter um pullback em cima desse ponto tá e continuar a tendência de alta era mais ou menos aqui o script ou se ele rompesse confirmasse a gente podia fazer a venda se ele confirmasse aqui a gente desceria até essa região ou voltasse nesse ponto aqui aqui é difícil ó. essa volta aqui é difícil tá Tá? o mercado fica na consolidação então as pessoas confundem um pouco tá mas aqui é, era era comprar aqui ó comprar aqui tem que aceitar um stop stop é muito grande mas o alvo é grande às vezes a gente tem que entender esse lance do stop com o alvo que o stop às vezes é grande porque o alvo é muito muito grande tá? e aí ele finalizou finalizou o mercado aqui no topo que a gente deu de prim alvo primário que era esse aqui então, se às vezes você tivesse feito só um trade legal aqui, batido aqui, você não precisava ficar o dia inteiro. E detalhe: ele veio bater alvos aqui, 3 horas da tarde, é, do trade que começou aqui a meio-dia. Tá, Meio-dia aqui, 3 horas da tarde. Legal, você iniciou meio-dia. Se você fez day trade. Se não, uma horinha aqui, ó, fez essa venda aqui, acabou seu dia. Já fez uma grana. Ou fez essa compra aqui, acabou seu dia na abertura. Não precisa ficar o dia inteiro se matando, desde que você entenda o que você está fazendo. Tá? e o que, que a gente tem aqui para o dólar? O dólar é o seguinte, pessoal. Aqui é o mercado, não pode romper esse topo. Rompeu esse topo, a gente segue com ele. Como ele já veio testar esse ponto aqui, ele pode vir aqui mais um pouco, né? Trabalhar aqui nessa região, tá? Perdeu esse fundo aqui, a gente volta a, a buscar de novo esse fundo aqui novamente para ele buscar uma alta, tá? Depois ou. É... Testar esse ponto Testar esse ponto Trabalhar Nesse ponto aqui em cima Aí ah, se ele já abrir e romper nesse topo? Aqui é o seguinte Se ele abrir romper nesse topo aqui A gente pode trabalhar aqui O backzinho aqui Às vezes ele vem buscar aqui e Vem buscar alvos aqui em cima Pode acontecer isso também, tá? Então muita atenção aqui nessa região aqui tá? e Muita atenção nessa região Ah, e se ele abrir fraquinho? Ah, se ele abrir fraquinho ele pode trabalhar aqui Fraquinho, voltar... Ah, preço, né? Ele pode ficar trabalhando oscilando entre essa região aqui, ó, no dólar, entre essa região aqui, tá? Ficar oscilando entre essa região aqui e essa região aqui, ó, tá? Então ele pode ficar aqui fraquinho, trabalhando aqui, né? Aí ele volta aqui, tá? Aí ele fica trabalhando assim até ele tomar um rumo, tá? Ele pode fazer isso até tomar um direcionamento, tá? Então a gente vai estar tá esperto nessa situação aqui, ó. Certo? Então atenção para isso. Isso aqui é uma consolidação. Deixa eu traçar aqui e mostrar para vocês. Deixar bem claro aqui para vocês. E aí você vai aprender que você não tem muita dificuldade em entender o que é um movimento de consolidação e um rompimento aqui. Tá? Desde que você observe atento os detalhes. Então pessoal, desejo para vocês um excelente final de semana. Tudo de melhor para vocês. Bom descanso, bons estudos. Fiquem na paz. Acreditem em vocês, estudem vocês, não dependam de ninguém. A gente passa isso aqui para ver se vocês se livram de, de tudo que é coisa que atrapalha o seu crescimento. Não dê dinheiro para ninguém operar, tá? Não dê dinheiro para ninguém operar. Se for fazer alguma coisa dentro de corretora, tá? Dentro de gente que tem responsabilidade, tá? Faça a coisa direito. Faça uma vez na vida a coisa direito que as coisas vão fluir para vocês, tá? fuja desse pessoal aí de, de marqueteiro, marketing digital, essas porra eu, eu eu não tenho como fazer outros vídeos, tá, em outros lugares eu uso mesmo o carro, tá eu todo ano eu vou tocar um carro diferente não, não, às vezes nem vou mostrar mais no canal também, não, tanto faz eu não ligo para essas coisas, pra mim carro é sucata tá, se, se alguns um outro bobo aí se incomoda o problema é do bobo, tá se o cara não tem o que mostrar, não tem o que fazer o problema é do cara, não tem ostentação tá? eu ando de chinelo, eu ando de bermuda nem, nem a barba, ó, nem a barba aqui, ó. Tô fazendo. E aí? Não preciso dar satisfação para ninguém, mas é, entenda que não existe ostentação. Eu vivo uma vida simples. Tá ganhando dinheiro pra caralho, mas vivo uma vida bem simples. Tá bem tranquilo, bem de boa. Minha casa é top, minha vida é top. Mas ó, zero ostentação, tá? Toma cuidado, vocês eu vi os Peba. Peba tá inflamado porque tá jogando dinheiro fora com o marketing. Tamo junto pessoal, um abraço, excelente final de semana para vocês, valeu.